Aí pessoal, como falei pra vocês, né? No dia que a gente tava fazendo aqui a fogueira, a gente tá acendendo hoje aqui, ó. Dia 23. Dia 23. Ninguém sabe nem se vai pegar, que choveu o dia todinho. Passou o dia todinho aqui chovendo. As lenhas tudo encharcadas. Tá. Os porros ali já estão soltando bomba. E a gente tá acendendo agora aqui, ó. Temos aqui uns pauzinhos secos, mas tá meio difícil, né? Pegar. Pega que a gente fez ontem, a gente tinha feito deixar pra fazer hoje, não pegava não, porque molhou muito embaixo não. Se não, a gente vai pegar ali uma lenha ali, que tá na lenha da cozinha, se for uma lenha pra gente botar. Eita, bomba buchão que soltaram. Não tem nenhuma bombinha também pra soltar. O vídeo hoje é pequeno, pessoal. O vídeo hoje é pequeno, pessoal, só sentando aqui a fogueira mesmo pra ficar sem vídeo. A pessoa tá pegando, viu? Ela vai pegar mais lenha ali depois. Tá bom. E também, pessoal, não vou soltar a bomba porque minhas carneiras estão enxertadas aí. Fica complicado, né? Mas tem susto, termina até perdendo carneirinha. A gente não quer isso. Ah, o escuro aí, ó. Tem essas lâmpadas aí acesas. Tem umas casinhas, viu? As lâmpadas ali para trás. A lâmpada lá tá acesa. Vou acender outra já lá atrás também para ficar mais claro. Aqui é o meu curral delas lá. Aqui é a varanda de casa. Tá começando a chover de novo. Chuviscando. Quando tiver mais pegada, pessoal, eu volto aí com vocês. O poste ali, a lâmpada tá acesa. Eu volto aí com vocês. Tá assim, tá pegando. Tá fazendo um frio de nada aqui. A fogueira esquentar, a pessoa ficar perto, é bem bonzinho. Aí pessoal, ó, a fogueira pegou agora. Pegou bem boa mesmo. Aí, ó. Tá faltando só 1 milímetro. Mas tá chovendo. Tá chovendo. Aí tem como a gente ir agora não. A casa do meu avô lá. Tá tocando fogo agora também na fogueira. Tijão lá na frente, ó, naquela dali aqui assim, ó. Tocando fogo na dele. Tijão, pessoal, que faz de vez em quando as pescarias mais gente aí. E aparece aí no vídeo também. Aí, ó. Fogão, tá chovendo. A casa do meu outro tio lá embaixo, pessoal. A outra ali. E é isso aí, pessoal. Então, pessoal, o vídeo hoje foi esse. Espero que você tenha gostado aí. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe seu like e o comentário do vídeo hoje. E um bom São João aí para todos vocês, né, que é inscrito, para todo mundo. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau.